Appetit Domini os nostros, ad benedicendo Domini Sancto Tum, munda cor nostro ad omnibus vanis, per vestis et alienis cogitationibus, intellectu illumina, affectu inflama, ut divina tete arte voto conficium, excitare valiamus, et exaltire veniamur ad conspectu divini maestates tue, per Cristo Domino nostro. Emite Espírito Tum et creabuntur. Oremus, Deus, cui corda fidelis Santo Espírito distracione docuisti, da nobis in eorbis Spiritu recta sapere, et Deus sempre consolatione valere, per Cristo Domino nostro. Amém. Rezemos juntos a oração a Nossa Senhora do Pilar. Nossa Senhora do Pilar, Mãe e Rainha de Ouro Preto, a quem nossa terra consagra especial amor desde seus remotos inícios, foste constituída celeste padroeira de nossa heróica cidade, pelo Santo Papa João XXIII, e em nome do mesmo Sumo Pontífice, coroada solenemente com a coroa de ouro, que com alegria e ternura filiais nos oferecemos. Sede-nos sempre propício, ó Senhora do Pilar, a fervorar em nossa devoção para convosco, ensinando-nos e nos fortalecendo para imitarmos vossas virtudes e tirarmos vossos caminhos
para bem amarmos e servirmos a nosso Senhor Jesus Cristo. Protegei, ó Mãe e Rainha, os lares e os trabalhadores, guiai os mestres e estudantes, iluminai as autoridades e a vida cristã vivida em comunidade. Estreitai-nos no vínculo do amor e caridade fraterna, pilar e distintivo de nossa santa religião. Sede Nossa Senhora do Pilar, nossa inseparável companheira, na alegria e na dor, como em toda a nossa vida, até que possamos triunfantes contemplar o esplendor de vossa glória no Reino Celestial. Amém. Thank you.
pela Igreja em suas necessidades e em sua missão de evangelizar, para que, sob a proteção de Nossa Senhora do Pilar, produza frutos de vida e salvação. Cantemos. Pelas famílias, para que sejam celeiros de vocações e, sob a proteção de Nossa Senhora do Pilar, vivam com fé e amor. Cantemos. Pelas pessoas investidas em autoridade, para que, sob a proteção de Nossa Senhora do Pilar, coloquem seus dons a serviço, com especial atenção em favor dos mais pobres, necessitados e excluídos, cantemos.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitris. Oremos. Concede-nos, famulus tuos, quesimus, Domine Deus, perpetuamente et corporis, sanitate caldere et gloriosa Beata Maria Sempre Virginis, intercessione, a presente liberata justicia, et eterna prefui letícia, per Cristo Domino nostro. Amém.
Mais uma vez, vamos saudar nossa padroeira, uma calorosa salva de palmas. Viva Nossa Senhora do Pilar! Viva Jesus Cristo! Cerrando as celebrações desta noite, da abertura da novena, quero renovar os agradecimentos, presença de todos e todas aqui, especial o pastoral familiar, o movimento familiar cristão, agradecendo a nossa equipe de liturgia, o coral, pastoral da comunicação, um empenho para com a transmissão de hoje, também toda a divulgação das festividades, pastoral da acolhida, os ministros, mandados, todos que estão nos ajudando. Gratidão imensa ao Padre Marcelo Santiago, presidiu esta noite da novena. Muito obrigado, Padre Marcelo, sempre bem-vindo aqui, casa sempre sua. Presença também do Padre Daniel, nosso vigário paroquial, nos celebrando nesta noite. É novo convite para o dia de amanhã. Amanhã nós teremos às 6h30 um ofício de Nossa Senhora aqui, logo após a missa e a oração de Nossa Senhora do Pilar. Depois, às 10 horas, nós vamos celebrar, concelebrar com o Senhor Arcebispo e Mariana a missa da unidade com a bênção dos Santos Óleos. Sempre acontece no período da Semana Santa, mas pelas dificuldades próprias desse ano, assim como no ano passado, a data ficou modificada. Então, amanhã, às 10 horas, na Igreja de Nossa Senhora Aparecida, no bairro Cabanas, também será transmitida pelas redes sociais da Arquidiocese. Quem quiser em comunhão conosco acompanhar a celebração, participando virtualmente, pode acessar os canais da Arquidiocese. Depois, às 15 horas, nós teremos a visita da imagem peregrina de Nossa Senhora do Pilar à comunidade do São Sebastião, no Novo São Sebastião, com a Santa Missa lá, às 15 horas. Nesse momento, em união de preces, o convite para que rezemos o texto em todas as igrejas e capelas presentes na nossa paróquia. Então, se puderem unirem nessa corrente de oração, quanto a gente não pode aglomerar tanto, então nós vamos reunir em pequenos grupos, nas comunidades, nas capelas, nas igrejas, como fizemos hoje na nossa paróquia. E à noite, a missa aqui com a novena solene. Amanhã presidirá a nossa celebração para Rosemar Marcos Condé. Então todos estão convidados para participar conosco. E assim então concluímos esta noite. Divino auxílio, Maria, pro Deus, cum. Amém.